de Libra. Libra. E a gente fala com os librianos aqui com o tarô tradicional. Aqui, ó. Carta do julgamento, que é uma carta de renascimento. Tá. Ao mesmo tempo em que pede para os librianos ouvirem o chamado interior, ouvirem, de alguma maneira, a própria alma, o coração. É assim que você vai conseguir fazer grandes renascimentos na sua vida e, ao mesmo tempo, conseguir se cobrar menos, né? Eu acho que quando a gente está conectado com o divino, quando a gente está conectado com o sagrado, a gente consegue se cobrar menos e entender o que a vida tem de bom para nos dar. É uma semana em que os librianos estarão um pouco mais críticos e um pouco mais analíticos. Mas tirando isso, é uma semana de oportunidades e de bons chamados, de bons avisos e de boas energias também. É, beleza. Bom, né? Semana ótima. Gostei porque meu ascendente é Libra. É, então. Você já gostou da carta anterior também, né? Então tá tudo de bom.com pra você essa semana.